Muito bem, eu sou Bismarck Jardineiro, de volta à aventura em busca da Lagoa Perdida 2. Que dia é hoje, Robson? São exatamente, Bismarck e Jardineiro, nem são 20... As horas? Hã? 20 de fevereiro. 20 de fevereiro de 2020. 20 do 02 de 20. Aí, casou, pô. 22 de 2020. Doideira, só dois. E que horas 0 agora? E 2. Que horas agora? Exatamente, 9h21. 9h21. Mais 9, um 20. 21. Rapaz, isso. Era pra gente estar fazendo essa aventura aqui às 20h20, então, né? É que é? Era pra gente estar fazendo essa aventura às 20h20. É verdade. Vai combinar? Combinar, tá certo. É isso aí, galera. A gente voltou aqui pra tentar encontrar a Lagoa Perdida 2, né? Que foi a nossa primeira aventura. Desta vez, viemos preparado, né? O Robson trouxe água aí, minha abundância. Eu trouxe o meu super facão. E hoje vamos ter imagem da lagoa. E o Robson vai pescar peixe na lagoa ainda. Vai não, Robson? Vamos, claro. Vamos pegar, ó, 8 traíra. Aqui é o Robson aí, ó. Esse pelo canal do Robson aí, tá? Tá investindo no canal dele. Show. Aqui meu amigo Petros também, tá? No canal no YouTube aí. Nossa. É ser, como é que é? Ser forte para ser útil? Ser forte para ser útil. Ser forte para ser útil, isso aí. Isso aí. Eu sou o Bismarck Jardineiro, tô aí na lida aí também já muitos anos. É o mestre. Já há muitos anos. Mestre Bismarck. Agora... Os abutres estão rodeando-nos. Olha lá os abutres. Rapaz! Mostra aqui um pouquinho desse estado pra vocês. É isso aí, aqui é o programa Dose Dupla. Meus amigos, meu amigo parceiro Robson ali, Musashi! E convidado especial, meu amigo Petros. Oh, por que o amigo Ivan não vem mesmo, Petros? Amigo Ivan correu do pau. Correu do pau, pelo amor. Ô, Ivan, o cara tá detonando você aqui, ó, mas eu tô te defendendo, tá? Eu sou seu amigo, pô. Não, eu sei que o Ivan, ele é um camarada casca grossa. Caraca! Mas ele é aquela casca grossa que arrancou uma vez, demora pra caramba pra crescer. Né? É que ele é velho, ele é velho. O cara tá velho, seu velho. Só falar aqui, olha a volta que a gente tem que estar. Chega lá naquela curva lá. Tem um pedaço. Rapaz, tem muita coisa pra andar ainda. Vou tentar pegar umas goiabinhas aqui. Olha lá, umas goiabinhas. Vai ter muita coisa para andar ainda. Rapaz, como é que foi a história do Santana mesmo, da velha, o Robson? A gente estava na... Agora que eu já sei o nome, na rodovia do Chico Prego, né, em direção a Rio Santa Maria e Igreja Queimada. Logo ali depois, antes da lagoa ali da Sarapongá, o nosso amigo Santana, ele ouviu um grito no meio da mata. Falou, ó, tem alguma pessoa perdida aí. Eu acho que é alguma senhora, que não sei o quê. Aí eu ouvi o grito de uma mulher que parecia ser uma senhora. Aí o Santana doidou. Santana doidou. Não, tem que ir lá, tem que ver. Tem que ir lá ver essa mulher, não sei o quê. Pronto. Entramos na trilha da bruxa. Né? Na verdade, não sabíamos que era a trilha da bruxa. Depois, depois que a gente voltou pra cá, a gente ficou sabendo que ali ia chamar a trilha da bruxa. O Santana é foda, ele fez a gente entrar ali dizendo que tava tendo uma mulher, que não sei o que, que era uma senhora, não sei o que. Acabou que a gente se perdeu nessa trilha. E isso que é foda, o Santana é foda, ele não pode ouvir um barulho de uma véia, que ele pira, aí quer entrar dentro da mata pra salvar a véia. E foi daí que começou a desgrama toda ficar complicada, hein? Porque. E anda, e anda, e anda, e não sai, e se perde, e nada, e nada. E vestígio de ninguém. E Santana lá, contando a história da véia lá, falando que ouviu o grito da véia. Maluco, maluco. Tempo, estamos andando ainda na estrada. E o que a gente acha muito na beira de estrada é goiaba e araçá, né? Então é aproveitar para se alimentar, né? Queira ou não queira, é uma fonte de alimento. A molecada conhece araçá aí, ó. Esse aqui é o pé de araçá, ó. Araçá. Muito comum no estado do Espírito Santo. Vou pegar umas araçazinhas aqui, mostrar no vídeo. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Aqui sou eu. Aqui é araçá, ó. Tá vendo? Aqui minha mão aqui, ó. Araçá, tá? Ó. Comestível.
horas e 6 minutos. Cheguei aqui no local, um grande planície, né? Aqui. Lá embaixo é o contorno. E aqui é uma estrada que se segue. Não sabemos para onde, mas deve ir naquela direção lá, ó. Vai ser uma casa lá, uma fazenda. E caminho de carro e de gado. Estou em propriedade particular, não conheço o dono, então melhor voltar. Só que a lagoa que nós vimos lá do Alto Comercial é uma lagoa pequena. Bem para lá tem mais lagoas, mas de acordo com o cara tem mais lagoa para cá, aqui para dentro, né? Para dentro. Então vamos ter que voltar, adentrar toda essa mata aqui, essa capoeira brava aqui. Não é fácil andar em capoeira, é muito complicado, ok? Muito trabalhoso. E tentar achar essa lagoa aí, essa lagoazinha aí. É isso aí. Cara, finalmente vamos pegar a mata aqui, tá? A capoeira que eu tinha falado antes. É, só que tá um calor de quase 40 graus, ninguém merece. Vou ter que matar a sede, entendeu? Para matar a sede, eu trouxe a minha lendária garrafa de café. Isso aqui é minha salvação. Vocês conhecem o mistério, né? Enquanto essa garrafa estiver com o jardineiro, o café não seca. Tá? Brota café literalmente. Enquanto estiver nas mãos do jardineiro. É isso aí. O Petro está tomando café. Disputando o café do jardineiro. Café do jardineiro. Esse café tem mistério, irmão. Daqui a pouco ele começa a ver beija-flor de várias cores. Cachorro. A última vez que eu tomei esse café aqui, rapaz, eu andei 12 horas sem parar. 12 horas. Cachorro voando, tatu latindo. É. Cara, olha a minha situação. Dá meio-dia já. Tô tentando nem respirar direito. Até pra falar tá difícil. Meus amigos também, só Jesus na causa. De novo não, pô. O GPS tá funcionando, pô. A lagoa tá aí na feição. Pô, tô perdido, caramba. Se não dá, pô. Eu vou ter que demitir você. Tá demitido. Tá doido, pô. Pô. Não sou Ivan não, pô, que fala que o GPS tá rodando não, pô. Ô Ivan, os caras vão de você aqui, mas eu sou o único que te defende, tá? Porque eu sou seu amigo, meu irmão. Eu sou seu amigo. Tá certo. Mas não tá fácil não, meu irmão. Aí não pode passar a noite aqui não, Robson. Dormir aqui é fria. Nunca mais a gente sai dessa parada aqui, pelo amor de Deus. Tá complicado. Cuidado com a bruxa de gotizeiro. E o menino Pedro, cadê ele? Ah, tá ali, graças a Deus. Se perde não, irmão. Tava ali atrás de uma mulher ali que eu estive falando ali. Vai não, vai não. Vai do lado contrário da voz. Essa não. Ai, ai, ai. O Robson, você tá ouvindo a voz do Peterson? Puxa vida, rapaz. Cara, eu acho que fui atrás da. Pelo amor de Deus, cara. Eu falei, se eu vi sons humanos nessa floresta, não vá atrás. Sempre ao contrário, que é a armadilha da bruxa. Eu sei. Tem que estar com voz de criança, de velho, pedindo ajuda, socorro. Ah, meu Deus do céu. Agora lascou, meu irmão. Agora não sei se... Rapaz, a gente for atrás, tá arriscado e a gente ficar perdido. Pra todo sempre. Se a gente se afastar... Vamos deixar ele perdido aqui na mata, Pedros.